Mano, tá filmando? Fala então, galera, ó. Quer lá comigo o banner? Vai ser o primeiro cara que vai responder essa charada certa. Todos que eu pergunto erram. Ele falou que não vai responder. Só que ele vai ser o único que vai responder certo. Olha só, pergunta aí. Qual a diferença do leão pro viado? É que o leão tem juba. A diferença. Olha lá, uma falou que o leão tem juba e o viado tem chifre. Não, você tem chifre? Você tem juba, não. Qual a diferença do leão pro viado? Fala qualquer coisa aí. Aproveita enquanto ele tá pensando. Entra lá na descrição, aqui embaixo, que inscreve no canal. O canal tá. Soltou aqui. O canal tá crescendo, entendeu? Se inscreve lá, ativa o sininho pra receber a notificação dos novos vídeos e participar dessas charadas aqui. Se você souber também, responde. Antes da resposta dele, coloca lá nos comentários. Mas ele vai responder agora certo. A diferença do leão pro viado eu sei que você sabe. Vai lá. Ele fez o viado? Tem bastante aí pra mostrar ainda. É que o leão quer comer, o viado quer comer pro outro. Não, escreve, fala de um pro outro. Vou responder então. Dá 5 segundos pra vocês pensarem aí, rapidinho, vou responder. Tomei roupa hoje. Ó, 5. Tá. Já foi? Já inscreveu no canal? Escreve lá rapidinho, vai lá. Vou falar a diferença do leão pro viado, hein? Galera, a produção tá falando muito, não filma a produção ainda. Olha, a diferença do leão pro viado é que o leão não deixa você pegar nele. O leão não deixa você passar a mão nele. O viado deixa. Valeu, galera, ó. Já sabe, né? E não é leão, né? Então, ó. Valeu pela visualização, na verdade, esqueci a palavra. Até a próxima e abraço pra todo mundo. Próximo, se inscreve, não deixa. Vai lá, abraço pra todo mundo, galera.